Vai. Pode? Pode. Ah, eu não quero ver isso de novo, não. Que pariu, cara. Que bacana. Ah, não, moleque. Não, é mentira, não. Caralho. Ah, moleque. Ah, não. Não tira. Não vomita, não. Não para. Ah, não, velho. Por que elas estão fazendo isso? Que barulho nojento, moleque. Caralho. Que se fuder, cara. Pausou. Não, acabou, porra. Pausou, acabou.